Então deixa eu explicar minha matemática aqui. Aí vocês podem me jogar pedras. A classificação do campeonato friamente está mostrando o grupo do Brasil, liderança do Brasil com 3 pontos, Portugal, Costa Marfim com 1 e Coreia do Norte com 0, tá certo? Tá errado. A classificação é a seguinte: primeiro lugar, Costa do Marfim e Portugal, 4 pontos. O Brasil tem 3, Coreia do Norte não joga mais, perdeu as 3, tem 0. O Brasil tem 2 jogos pela frente, enquanto que o Costa Marfim e Portugal, é claro, tem 1 jogo pela frente só, ambos jogando contra o Brasil. O Brasil ganhou só de 2-1. Os outros dois vão ganhar da Coreia do Norte por 2, 3, 4, 5, sei lá. Mas por mais que 2-1. Portanto, se o Brasil empatar com a Costa de Marfim e empatar com Portugal, dois resultados normais, o Brasil está eliminado no saldo de gols do Campeonato Brasileiro. Qual é a chance?